Meu nome é Laura, tenho 34 anos e sou de Porto Alegre. E faz 11 anos que eu saí de Porto Alegre. Saí de Porto Alegre porque, ai, eu branco. Eu saí de Porto Alegre porque eu não gosto de morar em lugar frio. Então, eu sempre quis morar perto da praia e aí acabou que vim para o Rio de Janeiro. Tá nem um pouco frio aqui. Não tô nem conseguindo elaborar a frase. Mais novo que a Laura, sou carioca, nasci no Rio, mas sempre morei aqui em Niterói desde os 3 anos de idade e sempre quis morar em Itacoatiara. Desde criança eu venho aqui e quero morar aqui. Dizia que ia morar aqui um dia. A gente começou fazendo couchsurfing, recebendo as pessoas de graça na nossa casa e depois começamos com Airbnb, abrimos um hostel no Rio, em Laranjeiras. Mas desde o começo a questão não era dinheiro. A gente fazia isso porque a gente gostava. Eu recebia bastante gente pelo Couchsurfing quando eu morava na Lapa. E quando eu conheci a Laura através do Couchsurfing também, ela também recebia gente. Então depois que a gente foi morar junto, a gente continuou recebendo bastante gente. E recebia também através do Airbnb. Quando a gente abriu esse em Laranjeiras, a gente curtia muito e ficava muito tempo com os nossos hóspedes. Tratava nossos hóspedes no hostel como se eles fossem hóspedes do Couchsurfing. Então a gente saía com eles para beber, eu dormia no sofá muitas vezes. Eu era o último a dormir e o primeiro a acordar, porque os hóspedes não podiam ver que a gente estava dormindo no sofá. E a gente gostava tanto de fazer isso e fazer isso tão, tão naturalmente que a gente ganhou um prêmio no segundo mês de funcionamento. A gente ganhou um prêmio de melhor atmosfera no Rio de Janeiro. Isso pra gente foi uma surpresa, que a gente não sabia que a nossa experiência de receber gente era tão boa. Mas a gente começou a receber gente que vinha de outros hostels pra lá, pra nossa casa, dizendo que se sentiam muito mais à vontade na nossa casa do que se sentiam num hostel que parecia mais um estabelecimento comercial. E esse é o nosso diferencial, acho, hoje em dia. De gente que vem na nossa casa e eles mesmos sempre falam isso, de que se sentem em casa. A gente não aluga um quarto para a pessoa, a gente aluga a casa inteira, porque a pessoa aluga uma suíte, mas ela tem uma cozinha completa, ela tem sala, ela tem cachorro, tem gente que vai lá para casa e pede para sair para passear com o mané. É como se a gente transferisse o nosso estilo de vida para a pessoa automaticamente quando ela chega. A gente uniu as vontades de vir para cá e acabamos vindo para ter uma qualidade de vida melhor, para morar mais perto da praia, um lugar mais tranquilo e mais bonito também. Então a gente vive na casa onde a gente trabalha. É a gente que faz tudo na casa mesmo, a gente limpa a casa, recepciona os hóspedes, faz o site, tira foto, cuida das reservas, faz o café da manhã, tudo junto. Eu e a Laura, a gente está sempre junto fazendo isso tudo. Não que não dê trabalho, porque dá bastante trabalho, mas a gente consegue fazer o nosso horário. Eu consigo botar a mesa do café da manhã e vir dar uma volta na praia. E a gente acaba conhecendo muita gente, os nossos hóspedes viram nossos amigos, a gente sai com eles. Dá para unir os dois, o útil ao agradável.
Taquatiara é um lugar bom para você não fazer nada também. É um lugar onde você pode vir para poder ir à praia, curtir a piscina e pensar. Pensar na vida. Sabe, tipo, é a oportunidade que você tem de sair da sua realidade conturbada ou muito ocorrida e relaxar. É uma paisagem maravilhosa, água limpíssima, gente bonita dessa. Então, se você quiser não fazer nada, é um lugar perfeito para isso. E se alguém vem para cá e gosta de esporte também, tem várias opções. Tem caminhada, escalada no Costão, no Morro das Andorinhas, na Pedra do Elefante. O bairro também é um bairro muito agradável de passear. Para quem vem com criança, a praia de Taquatiara, na verdade, é dividida em duas partes. Tem o praião e tem a prainha. E a prainha é uma piscina natural, super tranquila para quem vem com criança, nunca tem onda lá. Aqui tem bastante opção de esporte, dá para fazer trilha, dá para surfar. E o bodyboard, né? Que é o principal. Que é uma das melhores praias do mundo para o bodyboard. Uma das etapas do campeonato mundial de bodyboard acontece aqui em Taquatiara. São 10 dias de campeonato. E tem outros campeonatos locais. Todinha foi a gente mesmo que fez, então a gente construiu esse banco, construiu um outro banco que tem ali. A mesa da sala foi a gente que fez também, aqui o balanço, aqui da área externa, a decoração da cozinha foi toda a gente que fez, com pallet, nos quartos também a gente usa pallet, usa caixote de feira, é material reaproveitado, os abajures também a gente também faz com garrafa. Uma prancha de stand-up, eu e um amigo. Os quadros a gente também fez alguns com madeira. Os lustres também foi a gente que fez. Cortamos as garrafas, os copos que a gente usa também são garrafas long necks que a gente cortou e transformou em copo. Decoração da casa tem várias coisas de viagem também que a gente vai trazendo ou a gente ganha de presente de amigos. E isso acaba sendo um outro atrativo assim da casa, porque o pessoal adora tirar fotos na frente das máscaras. Então a casa tem muito a nossa cara, assim, né? A gente usa muito material que a gente acha na rua, material muito barato. A Laura fica brincando que eu sou lixeiro, porque eu cato muita coisa no lixo para transformar em objetos de decoração. Lembro a primeira vez que eu vi foto dessa raça que eu achei o cachorro mais feio do mundo. E depois eu comecei a gostar muito dele, por ele ser muito feio. O que tu gosta daqui? Tu gosta de passear? O Mané é o personagem da casa. Ele já, tem gente que chega na casa já procurando o Mané. Eu conheci o Rodrigo, ele tinha acabado de comprar o Mané e o Mané estava com 4 meses. A gente botou
Então, na verdade, eu tô com o Rodrigo por causa do Mané. O Mané adora vir pra praia. Ele chega na areia e corre como se fosse a última vez na vida que estivesse correndo. E já vai pro mar, deita na areia pra se molhar. Aí a gente entra, ele entra com a gente. Nada pra caramba. Adora. Cumprimenta todo mundo na praia. As pessoas na praia conhecem ele e não nos conhecem, porque o Mané é o melhor cachorro do mundo. Ele é companheiro, ele não se altera por nada com ninguém, seja com animal, com gente, criança, adulto. Ele gosta de todo mundo, faz companhia para todo mundo. Alguém lá em casa, ele já vai recepcionar, já pula no colo, já sente quem gosta de cachorro, quem não gosta. E é a estrela da casa, todo mundo adora o Mané. Todo dia eu abraço ele e digo pra ele como é bom ter ele perto. Cachorrinho gordinho. Ele tem vários nomes, chama de Mané, de Gordinho, de Zé Bochinha, de Feioso. E ele atende por todos os nomes. Esse estilo de vida que a gente leva aqui é um estilo de vida que a gente buscou. Né? A gente acha que, eu principalmente acho que as pessoas trabalham demais, mais do que deviam. Né? E acabam perdendo o tempo da vida que poderiam estar se dedicando ao autoconhecimento, ao conhecimento do convívio humano. Né? E aqui a gente tem a oportunidade de pensar sobre isso, de levar uma vida mais tranquila, em que o dinheiro já não fala mais alto. Como a gente convive muito com viajante, eu acredito que viajante, uma pessoa que sai para viajar de mochila por aí sozinha, geralmente tem uma cabeça mais aberta E aí as conversas também são diferentes, né? A gente consegue conversar com essas pessoas assuntos que normalmente a gente não conseguia conversar. É a nossa maneira de continuar viajando, né? Escutando as histórias que as pessoas têm para contar e os assuntos que elas trazem para a gente, as reflexões sobre comportamento, sobre a vida, sobre saber ficar sozinho, sobre saber aproveitar coisas simples, sobre saber levar a vida com simplicidade de estar feliz com coisas pequenas, né? Uma amizade, uma roda de amigos, uma cerveja, isso já devia ser motivo suficiente para se viver feliz. Né? E aí, para a maioria das pessoas, existe um discurso de que dinheiro não é felicidade, mas elas não vivem de acordo com essa ideia, né? Porque estão sempre atrás de um carro novo para comprar, uma televisão gigante, uma viagem cara com um hotel 5 estrelas, em que ela vai esbanjar, e que isso pra gente não preenche mais. Né? A gente resolveu colocar em prática o que a gente e a maioria das pessoas diz, que é de que o dinheiro não traz felicidade, então vamos viver com menos dinheiro. Viver fazendo coisas mais simples e fazer com que isso deixe de ser só um discurso e vire realmente um estilo de vida.